anos com tantos amigos. E hoje tem. Vamos imitar as batidas para a vida pop! E hoje tem mais uma missão. Qual será o mistério? Vem a pop indicar. Pra entender o mistério, todo mundo vai dançar. Peixonauta, bate palma, os amigos batem o pé. Nós queremos uma pista, a pop descobre.